push till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on pessoal, damos uma paradinha aqui no Palce. Restaurante, gente. Eu vou filmar um pouquinho aqui, ó. Os peixinhos. Sempre que eu não venho, eu passo aqui, gente. Olha aqui que lindo. Nós vamos tomar um café aqui agora da manhã, né? Pra seguir viagem. As minhas cucas, plantas. Olha que lindo. Sanitários ali, gente. Vou ali. Porque tá indo lá em cima. Tá. Vou conhecer o banheiro. Olha que bonito aqui. Bonito, né? Despedir dos peixinhos, que nós já estamos indo embora.
saída ali, gente, ó. Ali foi a entrada. É bonito aqui, gente. Mais uma parada aqui. A placa da nossa cidade acabou não aparecendo aí. Ai, meu Deus. Então. É, mas é porque o celular tem que descarregar. E aí acontece que ele fica assim, se aperta ali, depois ele fica demorando pra entrar. E ele demorou. Gente, ó, mas estamos aí, ó. Ali tá 5L. Já estamos no trevo aí, chegando em casa, gente. E eu chegando em casa, eu quero gravar um pedacinho lá da nossa cachorra, a Estela, que ficou. Lembrando vocês que ela ficou sendo cuidada lá pela minha irmã, né? Que ia estar lá todos os dias levando, dando ração e água pra ela. Deixamos chave e tudo. E aí, agora vamos lá ver como vai ser a reação da Estela ao ver nós chegando. E eu quero compartilhar com vocês, gente. Olha, tá bem longinho, então vou dar uma pausa aqui. Olha que nós já chegando lá, porque meu celular já está descarregando. E aí, quero ver se dá tempo ainda. Se caso não conseguir, né? Paciência, mas vou fazer o possível aí. Eu vou dar o áudio aqui.
Gente, olha que linda visão aí da nossa cidade. O Rio Tietê, gente. Olha lá, gente, que grande. Já estamos entrando aí em Itapura, São Paulo. Chegamos, graças a Deus, fizemos uma ótima viagem, né? Graças a Deus, gente. Um quilômetro faltando aí para nós entrarmos dentro da cidade. Tomara que meu celular aguente. O celular que é guerreiro, vem filmando a cidade e vem mostrando aí uns pedacinhos da cidade aí do estado de São Paulo. E vem gravando várias coisas aí, as paradas que nós paramos. Enfim. Estamos chegando. Nós entramos dentro da nossa cidade, gente. É isso. Olha aqui, gente, que lindo aqui, ó. Nossa Itapura. Saudades, né, gente? Olha isso aqui. É. Sei que muitos gostam aqui de matar a saudade Itapura. Aqui é o primeiro posto. Aqui é o primeiro buraco. Buracão aqui que o carro quase afundou. Tem uns probleminha aqui, gente, mas, né, nada que o prefeito aí possa melhorar. Vou pegar shampoo, qual shampoo você quer, amor? Vai pegar aqui mesmo? Ok. Apoia aquela aí em casa. Ela escuta. Vou fazer o teste agora. Deve agora saber. Um portão vai deixar em quatro abertos lá. Oi! Ai, meu Deus do céu, gente! Ai, gente! Ai. Olha esse pulão, gente! Ai, ó! Ai, ó! Ai, nós fomos chegar! Nós chegou, filha! Nós chegou! Eita! Gente, olha a felicidade da pessoa, olha a felicidade do animalzinho. Meus amores, voltando aqui, chegamos, enfim, né? Vocês viram aí a nossa chegada aí com a Estela, toda feliz, gente, porque fiquemos aí uns 4 dias fora de casa, né? E ela ficou aqui, mas a minha irmã veio aqui cuidando dela, tratando dela. E aí, gente, já cheguei, já fui direto pro banheiro tomar um banho, né? E lavar a cabeça e refrescar, né? Tava cansado, gente. Viagem longa, né? Cansativa. Mas já estou aqui tomada banho. Já vou descansar agora, tirar uma tarde aqui pra descansar. E aí, vim aqui me despedir de vocês, gente. Espero que vocês tenham gostado aí de viajar conosco na estrada. Mostrei bastante lugares aí bonitos, né? Estradas, paradas que nós fizemos. Tem até peixinhos aí. Coloridos, né, gente? Enfim, vai alegrar aí o dia de alguém, né? Com certeza. É isso, gente. Vim aqui já desejando uma quarta-feira abençoada por Deus, né? E, gente, ó, não se esqueça de se inscrever no meu canal. Quem ainda não se inscreveu, estou muito feliz com os que estão chegando aí, né? Só os meus agradecimentos aí. Sou grata por tudo aí que vocês estão vindo aí no meu canal. Enfim, muito feliz. É isso, gente, ó. Curte. Deixa aquele like caprichado aí, gente. E comente e não se esqueça de apertar aí o sininho para estar recebendo todas as notificações. Vocês apertando o sininho aí o YouTube indica meu vídeo aí para mais pessoas verem. É isso. Ó, um beijo grande para vocês. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!